Dude, this guy need to rotate, bro. He's in the cone. When he edits, não vai pegar o hype. Wait, 57. 57. Oh, cara, guys here. Acho que é he dead. Oh my god. My screen is literal roxo purple. In roxo. Let's go. Ai! Filho da puta! Come here, bro. Coming. Bro, take care. Vai. Que isso, man? Look the high. Não tô vendo nada. Que bom. Mano, tem meta? Qual que eu tô vendo? Tem eu, tô fora. Cara, embaixo de você, embaixo de você. Vê se chega ele, tentando pegar, eu acho. English only. Thanks. É. Matt. Acho ele. Oh my god. Pegou o Matt. Pegaram o raio. Não, they got high. Crack, ok, shoot, fucking shoot, ok. Oh my god, that. Oh my god. Box. 70. 1 HP. Dead. Full mat, let's go. Oh, tô full mat. I have full mat. I have you. Go safe. Okay. Crack. 1 HP. Pushing high. Pushing high. Whoa, what the fuck, high? Do you have rocket? No. I'm in high. Okay, you should. I can't see nothing. Oh, Zone is nossa. Bro, you can go kill all guys, okay? Okay. You all guys. Ciao. You can go kill people. Okay. Come in. One HP. Okay. 1 HP, bro. Dirty white. Dead. Here. Yeah. Can you help me? What? Can you help me? Okay, I'm dead. Nah, I shouldn't. Because I'm king. You are okay? Crack? Yes. Nice. Bro, I have. When will. Do you have mats? Take. Take something. Aye. And go thanks, kill. Thanks. Ciao. On me, crack. Bro, I need. Oh, dead. Oh shit! No, we don't. I know. Itchy, bro. That's out of my head, fresh, bro. Be shut up. Só fica no cai. Ah. Agora deu. Isso. 1v1v1. 1v1v1.
no. Give me a high. Nice. The last one. No mats. Zero. Let's go. Yo, bro. Let's play one. Ay. Not done. Ay, no puedo usar más de Bosch. Acabou as balas dele, eu acho. É, acabou. Eu não sei. Ai, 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 cuidado, cuidado, cuidado. Tá na vida ele. Tá com um. Não tem. Ai! Mano, bora pular na box de rocket. Você tá maluco, bora? Bora, vem cá. Meu Deus. Ó, nessa box aí, ó. Nessa box aí, ó. Bora, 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 bora. Vem sem. Ai, ele tá na minha. Você se deu uma dor. É. Maluco. Preparei a mira. Caralho. Esse é outro duo. Aham. Ah, tem muito duo aqui, cuidado. Tá? Botei cone na box dele. Morreu, mas tem outro duo, eu acho. Isso? Quase eu levei uma arcada de algum lugar do mapa. MD3, MD3, deixei na vida. Bora. Vem aqui, filho da puta. Bora. Ai, tomei da costa. Vou te jogar dentro da box dele. Pessoal, bora. Olha, vou quebrar o piso. Ai, e ele vai subir. Ele morreu. Tô de saco caindo. Mano, cadê o sapo, filho da puta? Ó! Oh, opa! Vai ser esse daí mesmo que nós vai pegar. 68. Vai, vai, vai! Vem, vem! Tem que ser mais de perto aqui, ó. Ai, ó, quando ele fechar a box, quando ele fechar a box. Mas o duo não vai fechar a box. Aí. Estourei ele. Quase ele tem puxão, mano. Que isso? Tem que dar dano nele, nesse outro chato aqui, velho. Isso daí. Ó, fechou, fechou. Vem aqui. Vai. Pera. Ah, e o cara tá assim, lá no aberto. Ele tá fecha a box. Fogo, mano, fecha a box de. Mano, o cara vai ficar pegando fogo em tudo, velho. Olha o cara. Para de tacar fogo, ó. Cadê ele? Calma. Meu Deus, tem um ali, ó. Double Ding. Olha ele, mano. Tá pegando fogo. Vai morrer, velho. Ó, vai, vai. Ah. Aqui, aqui, ó. Nesse daqui, vai. Vai, vem. Vem cá. Mas ele ignorou, ele não tá aí. Ele sumiu, velho. O cara não para na box, velho. Que isso? Por que tá tudo roxo? Tá roxo? Vai! Eita porra! Vem, filho da puta, gira! Tá, porra! Bora! 3, 2, 1. Irmão! Pensei! Ah, mano! Coitado desse cara! Foi boa, mas quase. Ele tá tentando. Dá pra fazer ainda, dá pra fazer ainda. Cadê? Tem mais duas balas. Ó, oh, bora no amigo dele ali, ó. Você ainda tem até o hack nele. Ó, oh, tem cara aqui dentro dessa box aqui, ó. Vem daqui, distrai. 3, tá vendo 2, ele? 1. Vai. Mano, é impossível, cara. Dei isso aí nele. Ele tá nadando, eu acho. Ele tá comigo. 94 na vida, mano. Que isso? Ó, oh, ele tinha mais bala, mais bala. Tem gelão. Ó, tem mais cara aqui. Pera, tô me gelando. Ó, oh, esse cara aí mesmo, King. Vai, bora. Ó, oh, vem. Consegue ver ele? Aí, ó, na frente. Ah, 3, 2, 1. Ah, essa foi boa, hein? Ai, que tem um cara aqui comigo, mano. Vai, ele tem a doce da morte. Ah, 3, 2, 1. Olha o bravo, mano.
Eita, filho da puta. Ah, não. Cadê a rocket do cara? Que eu não preciso recarregar. Vou ficar com duas balas ainda. Ah. Vai, filho da puta. Oxe. Vê se vai. Ai, tentei empreitar, mas viu meu. Vai, bora fazer a play, vem cá, vem cá. Ai, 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 ó. Vai. Meu Deus, Iguera. Aborta a missão. Ai, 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 ai. Aborta a missão. É, sim. Mano, eu vou ver até esse cara aqui, velho. Me dá xin da hora. Pega. Obrigado, véi. Ó. Eu tentei um. Meus gum. Vem aqui, filho da puta. Poxa. Mas, cara, cuidado, cuidado. Ai, não, ele tá aqui. Se deu dano. Qual é a pena de ação do bot? 54. Que isso, velho? É, vou fazer um glitch, foda-se. Na vida. Tô fazendo glitch, o cara vai passar a bosta do cara. Me empurrou! Matei um. Matei outro. Para, filho da puta! Porra. Vai, vai! Ai, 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 ai! Esse shield lá eu quero. Meu loot. Nosso loot. E aí, mano? Isso. Vai tomar, pera aí. Vou tacar uma roda pra pegar meu trouxa. Quem que é? Deve ter 15 nos dois. Aí. Oh, pera aí. Vou matar ele. Bora. Ai, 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 ai. Ai, esse doente. Pera, tô vigilado, tio. Oba, foda-se. Na costa. Ainda bem que eu tô. Ainda bem que eu tô. Ah. Oxe, aquela minha. Acabou as balas aqui agora. Mano, tá roxo minha tela, velho. É, a minha também. Ah. Eita, pimenta! Agora pega, podemos rotar. Let's go! Larga essa rocket que não tem bala. Vou queimar. Cadê tudo, o cara? Sei lá, acho que ele tá ali, ó. Ele tá, aqui, ó. Bora! Tropeio, bora, vem cá, sair. Come pimenta, come pimenta, vai! Vai, vai, vai! Bora engolir. Ah, cheguei na pra rotacionar! Não! Mas não é rotacionar, pô! 107? Tem 100, quebra, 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 quebra! Ah! Tô levando de outro. Matei um. Nice. Tô indo. Ah, mano, eu achei. Ah, pimenta, uma moral tá sinada. Bora. É assim que nós vai rotar na final, pô. Ó. 75. Esse cara, mano. 50 na vida. Morre! Cadê esse cara, velho? Ai! Ai, não, esse cara é assassino, mano. Vem, vem, vem. Cadê ele, velho? Tá aqui, ó. Aqui, aqui, tá aqui, aqui, ó. Vem, o solo pra... tá... Ah, não, ele não tá. O solo é esse daqui. Ai, quase. Tem um cara solo comigo também. Ah, tá. Agora tá aqui. Mano, cadê a porra da safe, velho? Tá tudo roxo na minha tela, velho. Na minha também, mano. Que porra é essa? Bora entrar aqui, filho. Ah, ele viu. 60. Viu nada. Ah, viu porra. Ó. Oh, oh. Vem aqui, filho da puta. Quer você tá picaretando, hein? Pera, vai, quebra. Vem, bora, brota assim, né?
E rotacional o quê? Filho da puta! É. Rotacional o quê? Aqui, ó, 2 P90, vai, bora! Cadê? Quem que vai ser? Quem que vai ser o sorteado? Cadê isso? Aqui, aqui! Aí, ó, vai! Quebra, quebra, quebra! Você vai quebrar sempre, mano. Todos. Sem. Cuidado, cai, cuidado, cai! Meu Deus, tem que ir pra cima. Vamos pra cima. Vai, bora, bora. Olha, olha, olha. Vai comigo, vai comigo, vai comigo. Vai. Cuidado aí. Ainda, tô jogando com a chuva. Ai, meu Deus. Pega a minha. Não, vem. Pega a minha madeira aí, vem. Ah, bora aqui, ó. Quem que vai ser? Quem que vai ser? Vem aqui, vem aqui, vem aqui, ó. Vai passar um cara aqui, ó. Matei. Matei os dois. Peguei 50, mano. Você acha no refresh, hein? Peguei 50 também. Vai. Poxa, o Light tá em cima de nós, velho. Tô ali. Cuidado aí. Aham. Não consigo mais porra nenhuma, mano. Bora rotar, vem. Bora rotar. Ah! Olha, olha, tem rosa, mano. Olha o cara aí, dando mais pra frente. Olha aqui comigo, matei um. É, mano, isso. Mano, 80 branco ali, cara. O plano é bosta, todo. Ah, foda-se, então. Pula bem, pula bem. Assim que é pula, irmão. Eita! De vida. Morreu. Tô zero, man. Tô zero, man. Quero ver trocar essa com a janela dentro.